Salve, salve, galera do canal. Então, galera, vai logo deixando aí seu like, galera. Jogaço aí. Baianinho foi surpreendido. Quem não é inscrito no canal, é bem fácil, tá passando o vídeo aí, ó. Clica no gostei, inscrever-se, ativa o sininho, você vai receber todo o vídeo aí em sua casa gratuitamente, beleza? Segue o vídeo aí pra vocês. Pessoal, tá brilhantar mais o evento. Pra quem gosta, eu vou colocar esse desafio daqui do lado e o próximo jogo do Jogo da Gladiador também, que é top, do lado do direito aqui do palco, beleza? Então, avisando aí que o próximo jogo aí do Estado Mais Forte vai ser na mesa 1 ou 6, beleza? Tem que ser para todo mundo. Campeão, tem como tu dar só a fachadinha. Valeu. Quem passou no jogo do Zé Potoca do Júnior? Zé Potoca. Quem passou no jogo do Zé Potoca e do Júnior? Zé Potoca. Zé Potoca. O Zé passou? Beleza. Jogo Gargamel e Ricardo. Mesa 1, Colibri e Tiquinho. Tiquinho. Aqui, ó, tá te olhando aqui pra trás, pra trás. Dá pra trás, meu filho. Atrás você. Ô, João Paulo, manda um oi aí. Seu sonho. Aí, chama a galera lá também, né, gente? Pô. Canal do Covarro. O Cobá tá filmando na UPA. É do Colibri, viu, gente? Aqui, ó. Eu só filmo os travecos. Vem cá, João Paulo, você também. Tá bom, agora é sério. Você agora entregou a mão certa. Mas se não tiver uma brincadeirinha, chega mais que você. Agora é uma estabilização monstro, né? Thank you.
cabelo arranhado. Oi, Takeshi Tutinha, Takeshi Tutinha, mesa 11. Tutinha, cadê o Tutinha? Saquete já se estampa.